Fantástica! Yeah.
Esse ano a banda faz 24 anos, desde a gravação da primeira demo, a primeira vez que a gente entrou em estúdio, que foi em outubro de agosto de 1993, para gravar a demo Sonho Real. A banda já existia desde 89, mas até 92 tocou só no circuito da região do Ipiranga, zona sul de São Paulo. Tinha um certo nome ali no bairro. Eu tinha o RTH, ele tinha o Toxic Stage, e a gente se conhecendo no bairro. Final de 92 para 93, a gente se conhece na banda, Cristiano Fusco, ex-guitarra, convocou um novo line-up da banda. E aí a banda começou a realmente colocou uns moleque louco que quer tocar, e aí começou a querer algo, né, natural assim. Eu tinha uma outra banda anteriormente, que era o Necrômesis, e o Amilcar entrou em contato comigo, já convidando para entrar na banda, né? Eu já era fã, ia sempre nos shows, acompanhava a banda há muito tempo, e foi um desafio para mim, pessoal, né? Fazer parte do Torture, por saber o nível dos músicos que eu estaria tocando, né? E também por essa questão de ter uma mulher na banda. A banda passou por 23 anos sem nunca, só o Clube do Bolinha, né? Na banda nunca teve uma menina. E eu, no começo, pensei assim, né? Como que os fãs iriam reagir a isso, né? Uma banda que sempre teve somente homens na formação e de repente apareceu uma mulher. Mas não era uma preocupação, né? Não era algo que me inibia ou me deixava apreensiva, né? Pelo contrário, me dava mais vontade ainda de dar o meu melhor e mostrar que eu merecia estar onde me convidaram, né? E hoje em dia, assim como as mulheres estão conseguindo mais espaço em outros meios, o metal tá sendo a mesma coisa, né? As minas estão cada vez com menos medo, menos receio de fazer seja o que for, né? Seja ser vocalista de heavy metal ou motorista de caminhão e o que seja. Thank you.
Yeah.
tocar programa, assim, onde tudo é crystal clean, né, meu? Tudo. Rola natural, tem que rolar natural, como a gente tem que soar como a gente é. E eu acho que num estúdio desse, num programa desse, com essa qualidade toda, eu acho que a gente, pô, vai. Eu acho que. Pra ficar fiel ao que a banda quer passar. E ainda mais depois dessa tour, né? Terminou ontem, a gente já tá aqui gravando, tá? Toda a vibe da tour tá nessa Tá nessa gravação aqui. gravação. E Então, isso foi pegada. bem legal, a gente tá, né, bem. Bem ciente do que a gente tá fazendo ali. Eu acho que acima de tudo tem que ser isso. No fundo fica aquela coisa de tipo, pô, tem que tocar legal, né, Claro, pra sua, pra, ao mesmo tempo da diversão, é se divertir com responsa, né? Essa é a verdade. Então tem aquele house extra forte no estômago, mas, meu, ao mesmo tempo a diversão ela não pode deixar de estar lá. Com a preocupação em você tocar bem, a preocupação não pode ir além passar da da diversão, né? diversão, porque a banda acho que é feita por essa diversão. A banda é movida à paixão por tocar. Então essa paixão ela tem que ser transferida. É www.torturesquad.net.br, o site oficial.